Fala galera, saudações rubro-negras. Isso aqui é Flamengo de volta ao Rio de Janeiro. Você que tá chegando aqui, segue a gente aí, curte, compartilha em todas as plataformas. Você que tá no YouTube, eu convido a se inscrever no canal, acionar a notificação, o sininho deixar aquele like maroto no vídeo. A gente chega aqui, né, convidando você. Né, eu mais tarde vou mostrar para vocês a, as opções que a gente tem aí é, em mãos, né? Eu vou te mandar, eu vou pegar hoje, né, a, a, a capinha, a Gol nosso novo patrocinador aqui. E a gente tem o, o, o cupom aí, cara, é de desconto, Go Paparazzo, Paparazzo. GO Paparazzo, né? Que é o, o cupom de desconto aí da Go Case. O link vai estar tá aí no chat fixado, no comentário fixado, para você garantir capinha do Flamengo. Que vocês estão vendo aí na, na imagem, na tela, né? Pô, capinha. Capinha linda, né, cara? E a capa é muito boa, tá? E é produto licenciado, oficial do clube. Então garanta agora mesmo o link tá aí no chat fixado no comentário fixado. Novo patrocinador aí do canal Paparazzo Brunego. Eu mal entrei aqui no no, no, aplica no, no... Eu tô com um motorista de aplicativo me levando aqui pro... Pro restaurante onde eu vou almoçar, que eu cheguei no Rio de Janeiro, mal entrei aqui no, no carro, ele já falou assim: Não, Gabriel não, paparazzo, né? E aí, parceiro, beleza? Tamo junto, meu amigo. Pô, uma satisfação estar tá levando o paparazzo aqui no carro. Não tem nem como não, não reconhecer, né, cara? E vem cá, como é que é o nome do teu amigo pra gente mandar aquele abraço? Fabiano. Fabiano é o nome dele. Alô, Fabiano, nós estamos aqui com, com. Como é que é seu nome? Henrique. O Henrique, tá? Ele vai te falar e depois você vai ver e vai estar tá acompanhando a gente. Bem. É, não se liga que a gente vai estar tá passando, tem túnel, tem tudo, mas a gente vai estar tá trazendo aqui as notícias do Flamengo na improvisação para vocês. É, cara, o, o Galvão Bueno, ele falou do Dorival, ele defendeu o Dorival né, nas opções que o Dorival fez, falou do grande trabalho do Dorival, que o grande erro foi da diretoria do Flamengo ao contratar o Paulo Souza e, ao, e também manter o Paulo Souza. Né? Mas o, o Galvão falou também do Abel, do Abel Ferreira, técnico do Palmeiras. É excelente o tra trabalho do Abel, mas acho meio mala, meio arrogante às vezes. É, mas não há como se discutir a capacidade dele. Ele é um excelente técnico, mas às vezes ele fala o que não deveria falar. Se mete no trabalho dos outros. Agora está mais quietinho e não há o que se discutir quanto à capacidade dele. Fora também, né, Galvão? Questão de soberba, né, cara? Ele tem sido muito soberbo nas declarações dele, é, tem, tem falado coisas aí que é, poderia evitar. Né? Ele fala também, vinha algumas críticas muito duras também ó, sobre o Dorival ao trabalho do Dorival, a escalação do Dorival. O trabalho do Dorival é excepcional. É, o trabalho mal feito foi o da diretoria do Flamengo. Quantas vezes já falei que o Rogério Senna não deveria ter saído e que o Renato Gaúcho não tinha que ter, que ter saído somente pela perda da Libertadores, em, um, é, em que um jogador tropeça na bola e cai sentado. Né? O técnico tem que sair. É... Aí, aí trouxeram o passaporte, né? o português. É, só que trouxeram o passaporte errado. E aí demoraram ainda também, né, Galvão, a, a demitirem, né? Demoraram demais. Mas o, o Flamengo, graças a Deus, com o Dorival, se encontrou, tá jogando um, um bom futebol e, e, e vai ser legal a gente falar aqui da janela que o Flamengo vai ter, né? Porque depois de jogar a final da Libertadores e jogar a final da Copa do Brasil, o Flamengo. É, tem, nesse intervalo tem aí o, o Goiás que a gente enfrenta aí com os desfalques do Gabigol e do Pedro é óbvio que a gente vai ter convocação do Arrascaeta e, e também do, do, do Varela tem convocação aí também provavelmente do Chile né com Vidal e Pulgar é, e o, o próprio o próprio Pedro né, que pode ser convocado até mesmo a gente não sabe se vai convocar o Everton Ribeiro não sabemos teremos aí né algumas, alguns desfalques mas o, o técnico Dorival Júnior vai poder colocar a sua força máxima que ele tiver à disposição. Né? Todos os jogadores que ele tiver no elenco à disposição, ele vai poder colocar aí por pelo menos cinco ou seis rodadas até a gente começar a disputar a final de, de Copa do Brasil. Então o Flamengo pode dar aquele sprint, né? Enquanto o Palmeiras está é, enfrentando adversários complicados. O Palmeiras tem uma tabela mais difícil agora na reta final. E se o Palmeiras ratear, perder pontos aí, e o Flamengo conseguir é, ganhar os seus jogos, a gente pode diminuir essa diferença, né, que hoje é de sete pontos, a gente pode diminuir essa diferença aí para, para nas próximas cinco, seis rodadas, para quem sabe para três, para dois, o negócio aí diminuindo e chegar na, naquela reta final de cinco, seis jogos também, né, sete jogos para acabar o campeonato com chance de brigar. Se faltarem cinco rodadas e o Flamengo tiver dois pontos dos caras, eles têm jogos fora importantes, tem clássico e eu tenho certeza que o Flamengo priorizando também, podendo, podendo dar esse sprint, aí, priorizar o campeonato brasileiro, já que já vai estar garantido em duas finais, é, a gente pode acabar conseguindo colar e até passar. Tem que acreditar. E o Palmeiras joga hoje, então, contra o Atlético Paranaense em casa. Essa decisão na semifinal, eles precisam ganhar de um gol de diferença para levar para os pênaltis. E eu já falei, eu não torço para nenhum dos dois, apesar de eu preferir pegar o Palmeiras para ter a chance de revanche. Eu prefiro ter a chance de revanche. Né? Eu acho que é, a gente poder aí, é, se dar o luxo de ter uma, uma final no ano seguinte, de perder o ano passado, quantas vezes a gente vai ter uma possibilidade dessa? Por isso eu torço que, que na final seja Flamengo e Palmeiras. Agora, não vou torcer para nenhum dos dois. Não vou torcer para nenhum dos dois. Eu acho que é um, é um jogo complicado. Né? Lembrando que na Libertadores eles têm o Vitor Roque, na Copa do Brasil eles não tinham e já foi muito difícil. O Flamengo empatou em casa 0x0, 0, perdendo muitos gols, diga-se de passagem. Né? O Flamengo chegou muitas vezes, o Flamengo teve 22 finalizações naquele jogo. E lá o Flamengo ganhou de 1x0, com aquela bicicleta do Pedro. Espetacular. É, passar para vocês aqui também a questão da rescisão que eu falei mais cedo do Oscar. Eu conversei com fontes aí ligadas, tá? ao Oscar, pessoas que conhecem, né? Pessoal do meio do futebol, empresário que conhece o Oscar, que fala com o Oscar, e disseram que ele tá realmente irritado, chateado com o que aconteceu, tá? Confirmam a informação que o Oscar tá muito chateado com o Xangai por não ter liberado ele para atuar até o final do ano no Flamengo. Ele, ele via como a única chance dele de tentar uma vaguinha na Copa ainda, que era muito difícil, mas era a única chance que ele tinha. Então a pessoa me falou isso, cara, se tinha alguma chance dele. Atuar num clube gigantesco do Brasil e ter algum, algum, alguma possibilidade de convocação para a Copa do Mundo era jogando no Flamengo. E o Xangai não permitiu isso a ele. Então ele. O que ele me falou é que re, é real que ele não tá pensando em questão financeira, que dependendo do que ele acertar com o Flamengo, ele vem e que ele vai fazer de tudo para rescindir com o Xangai. O problema é que o Xangai não vai querer rescindir, né? Agora, vamos ver, vamos ver o que acontece, a possibilidade então do Oscar chegar em janeiro. E outro jogador que pode estar tá chegando em janeiro. Tá? E que tá numa situação lá que não tá feliz lá, cara. A gente sabe que, né, ele ainda não se adaptou lá no Al Hilal, é o Michael, tá? O Michael, ele tem prioridade, ele dá prioridade ao Flamengo. Ele conversou com os dirigentes do Flamengo na hora de ir embora e avisou que a prioridade era do Flamengo de vir pro Brasil. E o Michael, ele conversa já com fontes ligadas a ele, pessoas que eu conheço, né, o que o papo que rola. É que ele já tá... É, ele não conseguiu se adaptar lá e que ele já pensa, né, Em voltar para o Brasil, em ter uma oportunidade aqui. E, é claro, se viesse, viria por empréstimo, com opção de compra, né? E o Al-Hilal tentando aí recuperar o, o investimento. De repente, com aquela porcentagem em negociação futura e tudo mais. É, é difícil, né, cara? O Michael, ele é um, um, um rapaz... fala um garoto, né? Ele, é, ele ainda é novo, é... Quase a idade da minha filha... Minha filha... Eu já sou... Já tô coroa... Já tô com os meus 44... o Michael... Eu vou falar para vocês... Ele já teve problema de depressão... O próprio Jorge Jesus... O próprio Renato Gaúcho... Ajudaram ele no momento de depressão... E... Para quem tem na família esse tipo de coisa... E sabe o que eu tô falando... É muito difícil uma pessoa... Que passa por isso... Ela chegar num lugar novo... ela não, Onde ela não conhece todo mundo... Ela se adaptar... Então qualquer gatilhozinho... Ativa de novo aquela aquela depressão aquele aquela sensação ruim então eu entendo o que pode estar acontecendo lá com o Michael. foi uma aposta uma aposta até é, vamos dizer assim do do hilal uma aposta é, perigosa porque você é, ele jogando mesmo ele jogando muito mas ele estava jogando muito porque ele estava adaptado ao Rio de Janeiro adaptado ao Flamengo ele era feliz aqui a realidade é essa então você com as muitas vezes você contrata um, um jogador é, e você não sabe se ele vai se adaptar ao local. Então, essa questão do Michael aí... Eu acredito muito nesse retorno ao Brasil. É, assim como... Por que, que não pode acontecer com o al -Hilau? Por exemplo, o Vitinho é um grande jogador. Tem uma qualidade incrível. E no Flamengo, cara, não casou. Não casou. O Flamengo gastou 40 e poucos milhões com o Vitinho. O Flamengo entubou. O Flamengo entubou o prejuízo. Pode ter um lucro aí de 30% de uma negociação futura na, da equipe que ele foi lá. Agora... O... Por que que o Al-Hilal... Se o Flamengo já entubou várias aí, como o Pires da Mota, o Vitinho... É... quanto jogadores... O próprio Rodinei, que o Flamengo aí se sair aí no final do ano, o Flamengo não vai ganhar nada. Todo mundo entuba. Por que, que o Al-Hilal não pode entubar? tem entubar, irmão. Aí... Pra, pra... diminuir o prejuízo, o Al-Hilal vira pro Flamengo e fala... Vem cá, faz o seguinte. Leva aí O... o... O Michael, eu vou ficar com 30% de negociação futura, ou então o um empréstimo é monetizado, paga tanto, e eu tenho. A opção de a opção de compra é tanto. Se chegar a meta tal, obrigação de compra. E depois, na hora de fazer a, a venda, o, o Flamengo ainda fica com 70% e eles com 30%. Pode ser, vai que. O Michael explode de novo aí artilheiro e tudo mais. E algum clube da Europa queira comprar o Michael e eles têm aí um, um lucro futuro, né? Mas é, faz parte do futebol esses investimentos. O Flamengo mesmo, como eu falei, tem vários aí que o Flamengo investiu e que não deram certo, né? É, o olha só a torcida do Flamengo, cara, esse, essa matéria do Fanáticos aqui, Fanáticos.fãs é um site que vem crescendo aí também, assim como Bola VIP, mas esse Fanáticos.fãs, eu quero dizer para vocês que essa matéria aqui essa matéria aqui me deixou incomodado. Como que podem escrever uma matéria como essa? Olha, olha a chamada dos caras numa véspera numa véspera de decisão, né? Mesmo o Flamengo tendo ganho o primeiro jogo 4 a 0, mas numa véspera de semifinal de Libertadores, os caras me botam uma matéria dessa torcida do Flamengo pede a saída de Dorival Júnior para chegada de Badalá do treinador. Meu Deus do céu. Eu teria vergonha de publicar uma notícia dessa. Cara, que absurdo. É sempre, né, meu cara, é sempre os caras querendo criar crise, criar confusão. Uma coisa é a torcida do Flamengo criticar que ele não colocou o time completo, critica, mas o trabalho do Dorival tá incrível. Isso chega a ser sacanagem. Isso chega a ser sacanagem. Aí fala que depois do jogo uma chuva de críticas aconteceu nas redes sociais. Inclusive com torcedores pedindo a saída do Orival e chegada do Sampaoli. Livre no mercado e com grandes olhos para voltar a, a, a trabalhar no futebol brasileiro. E, cara, eles pegaram aqui dois ou três posts aqui no Twitter, cara, de três pessoas aí, três torcedores. Dois ou três, os caras pegaram. São só não foi campeão do Brasil em 2019 com aquele time repleto de perebas, porque do outro lado estava o Flamengo do Jorge Jesus. É, 2023 eu iria de Galhardo ou Sampaoli. Acho que eles têm a ambição necessária para ser treinador do Flamengo. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. Os caras pegaram dois tweets. Dois tweets e colocaram como sendo a torcida do Flamengo pede a saída do Dorival. Os caras pegaram dois tweets. Dois tweets como, como fonte. Dois. Cara, quer reclamar do, do, que, do que aconteceu no jogo de, de domingo? Beleza. Agora, isso é vergonhoso, na moral botar essa pressão assim na, na véspera da semifinal chega a ser sacanagem eu tô errado meu parceiro claro que não claro que não a cara da, da imprensa paulista lá que tá querendo cavar alguma coisa para gente desestabilizar o Flamengo cara. é brincadeira é brincadeira ó no torcedores.com saiu aqui é, entenda por que Pulgar e Varela já não, não já são dor de cabeça para Dorival é, aí aqui fala que olha, é, fizeram a estreia e tudo mais. Farela chamou a atenção pelo jogo ofensivo e Pugar demonstrou um bom passe na saída de bola e boa movimentação na parte defensiva. É, o gol até do, do Ceará foi em cima deles, né? Mas eles têm muito a crescer aí no Flamengo. Ó, ambos jogam talvez nas, nas posições mais carentes do time. Depois da saída do Arão, o Flamengo teve uma queda na posição de primeiro volante. É, já a lateral direito é um problema. É, do Rubro Negro desde a saída de Rafinha. Depois, Isla teve. Algum... Não, Isla, não, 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 eu discordo. Isla não teve bons momentos do Flamengo. Teve um gol bonito só, mas não teve bons momentos do Flamengo. Não lembro do Isla não. É... Aí eles falam aqui: que o Rodney que sempre foi criticado, tá bem agora. Resta saber agora se o Dorival vai escalar os novos reforços quando o Flamengo jogar com o time titular. A tendência é que não. É dor de cabeça para ele, cara. Isso é dor de cabeça boa, né? É a famosa dor de cabeça boa. Tá com muitos jogadores bons no time. E vai ter que escolher. Falar do Everton Ribeiro aqui, que inclusive pode atingir uma marca importante aí, é, o Everton Ribeiro, a gente teve aí várias vezes sendo cogitado que ele que ele teria proposta do exterior, da Arábia, poderia sair agora nessa nessa janela, e o, o jornalista Bernardo Ramos estava comigo lá no, no evento em São Paulo, né, do Brasil, Futebol Expo, inclusive que a CBF organizou também, o NWB. Cara, eu queria, eu queria falar com vocês que o, o Bernardo Ramos conversou com um dirigente do Flamengo que estava lá no, no evento e o dirigente garantiu que não chegou proposta nenhuma pelo Everton Ribeiro. Que até o momento não chegou nada pelo Everton Ribeiro. E a outra informação que a gente tem é que o Everton Ribeiro quer encerrar a carreira no Flamengo, tá? O Everton, Everton Ribeiro já está numa idade que não tem mercado na Europa se tiver mercado é Arábia e, e China A China agora está todo mundo quebrado por lá Então é só Ar Arábia E o Everton Ribeiro não quer voltar para lá O Everton Ribeiro quer, quer encerrar a carreira por aqui Essa é a informação que a gente tem Que o Ribeiro nesse momento pensa em encerrar aqui no Flamengo E está vivendo uma boa fase de novo no Flamengo né? Inclusive é, ele vai se tornar recordista de jogos pelo Flamengo na Libertadores tá? Olha só é, quando entrar em campo, aí nessa quarta-feira, se Deus quiser, vai estar em campo contra o Vélez no Maracanã. Ele escreverá mais um capítulo de sua história no Flamengo e se tornará o jogador com mais jogos disputados na Libertadores pelo clube. 49 Que honra, hein, Everton! Que maneira, hein, Everton Ribeiro, jogador do Flamengo com mais jogos em Libertadores da história. 49 tá? é, Ele fez 48 jogos na goleada sobre o Vélez lá na Argentina. Aí ele brincou, empatei com o Júnior, que é uma referência do Flamengo, e tenho a alegria de conhecê-lo pessoalmente. Nunca sonhei em passar um ídolo como ele. Foi algo que aconteceu jogo a jogo, com muito sacrifício. Conquistei uma Libertadores e agora estamos em uma semifinal. Espero que, junto com essa marca, venha mais um título. Estou focado em conseguir cada vez mais coisas boas. É sensacional, né? É, ele que. Em cinco edições de Libertadores desde 2018 marcou 11 gols pelo Flamengo. Foi um dos protagonistas de 2019, né? E tem momentos marcantes aí. Fez dois gols em uma mesma partida da Libertadores quatro vezes. Contra o Emelec em 2018, contra o San José em 2019 e Júnior Barranquilla em 2020 estava lá. Né? Tadieres também em 2020, 2022. É... Cara, sensacional. Parabéns aí pro Everton Ribeiro, né? Pelos números aí, pela marca alcançada. É, também tem uma, uma notícia aqui, deixa eu falar da Libertadores antes rapidinho. A premiação da Libertadores pode aumentar para 2023 em 20%. Vai valer mais a pena ser campeão da Copa Libertadores. Olha só, é, aumentar de 1 milhão para 5, é, no, pra, no caso, para 1,2 milhão, né? De 1 milhão 5,2 milhões de reais para 1,2 milhão 6,2 milhões, a cota de cada jogo como mandante na fase de grupos, né? totalizando 3,6 milhões na fase de grupos. É, oitavas também é, vai pra, pode chegar a 1,2, quartas 1,5, é, aí ó... O, a porcentagem vai aumentando e tal, e para os finalistas também terá acréscimo: o vice-campeão pode ter o prêmio de 6,31 milhões de reais. E para o campeão, 7 milhões. No caso, vai para 7 milhões de dólares, no caso, né? É, a, vai para, de 6 para 7 milhões de dólares, chegando a 36,3 milhões de reais. E o campeão, 16 milhões de dólares, 83 milhões de reais, é, ele vai subir. Vai para 18, que significa 93 milhões de reais, o campeão da Libertadores ano que vem. O campeão atual recebe 83 milhões. Pelo título e mais as fases anteriores, ou seja, o Flamengo pode atingir uma premiação absurda esse ano na Copa Libertadores da América, né? O Flamengo pode botar a mão numa bolada, o Flamengo tá a dois jogos de uma bolada, né? Que pode ajudar, inclusive, em contratações e tudo mais. É... E a Globo, né? Foi quem levou, levou os direitos aí de TV aberta é... no Brasil, a ESPN e a Paramount ficaram com a TV fechada. E a One Football levou os highlights, aí melhores momentos dos jogos que poderão passar com certo atraso do confronto ao vivo, tá certo? É, que loucura, né? Que loucura. Então a gente acompanhando aí vendo que a Libertadores vai aumentar aí a premiação e vai valer cada vez mais, que já é bom, né? A premiação já é boa. É, a gente teve também, precisa é para falar de Libertadores, o ex-atacante do Flamengo espera também assim como eu por revanche contra o Palmeiras na final da Libertadores. Eu quero, ó, sabe quem falou? O Baiano Eu quero que o Flamengo enfrente o Palmeiras, para a gente calar de vez esses palmeirenses que estão achando que tem ultimaço. Eles deram sorte na infelicidade do Andreas e a gente perdeu aquele título. Concordo. Concordo. E os caras tão cheios de marra, falam um monte de coisa. Então a gente precisa realmente dessa revanche. Eu espero que o Palmeiras vença para a gente ter a chance aí de enfrentar a equipe paulista aí na final da Copa Libertadores. É isso, convido você a seguir, curtir, compartilhar em todas as plataformas, se inscreve aí no canal, aciona a notificação do sininho deixa aquele like maroto no vídeo. Né? Lembrando aí do QR Code da gol Case, que tá com a gente aí, o novo patrocinador. E que, claro, né, eles é, têm aí as cases mais lindas aí do Flamengo, produto licenciado, você não vai se arrepender, né? E, cara, tem anti-choque tudo mais, é, vale muito a pena. E convido você também a utilizar o cupom Papa nas lojas. Ah, e tem o cupom, né? Da Gol Case, que é o Gol GO, -O, né? De Gol de ir, né? Gol Paparazzo, que é o do Gol Case Gol Paparazzo aí o desconto E também lembrando que Os links estão todos aí dos nossos patrocinadores No comentário e no chat fixado Tem a Outsider Tours Tem o, o, também o BR-ABR Forbet E claro, eu lembrando vocês Que você tem 5% de desconto na loja.flamengo.com.br E espaçorubronego.com.br Lojas online do Mengão Também lembrar você que Na loja dos Estados Unidos Na Nação na Rubro Negra de Orlando na International Drive você também tem desconto do Paparazzo Rubro Negro. Tamo junto, um grande abraço, saudações Rubro Negras, isso aqui é Flamengo. Valeu, galera. Fui.